aí, bostonarentos, isso só confirma que vocês são burros demais. Esse Meyer Nigri, que é o que recebeu as mensagens do excrementíssimo para divulgar fake news, quase morreu de Covid e ainda assim, de Covid não, de gripezinha, e ainda assim defende Bolsonaro. Meu irmão morreu, seus burros. E ele era bolsonarista. E aí? Como é que vocês explicam isso, seus otários? Um presidente que é responsável pela morte de quase 300 mil pessoas. Não as 700 mil, mas pelo menos 300 mil pessoas. Foi confirmado que foi por conta da omissão proposital desse bandido, desse genocida. Expliquem aí, seus otários. E peço encarecidamente, não vacinem seus filhos, pais, avós, sobrinhos, não se vacinem para nada, seus otários. Só assim o bolsonarismo desaparece.